Nós, como toda a população deste planeta, temos procurado por um salvador. 90% do povo acredita num poder maior e toda religião acredita em algum tipo de figura messiânica. E quando esse personagem salvador vem de fato para a Terra, nós queremos obrigá-lo a seguir nossas regras? Temos que entender isso como uma mudança de paradigma. Temos que começar a pensar além da política. Existe alguma restrição moral nessa pessoa? Temos leis internacionais neste planeta. Todo ato é um ato político. É surpreendente que o homem mais poderoso do mundo seja uma figura tão controversa? Acho que ter um indivíduo atuando nessas intervenções internacionais deveria nos deixar em alerta. Os seres humanos têm um histórico terrível de seguir pessoas com grande poder por caminhos que levam a grandes atrocidades humanas. Nós sempre criamos ícones segundo a nossa imagem. O que fizemos foi projetar a nós mesmos nele. O fato é que talvez ele não seja alguém como o Diabo ou Jesus. Talvez seja só um cara tentando fazer a coisa certa. Estamos falando sobre um ser cuja própria existência desafia nosso senso de prioridade no universo. E aí voltamos a Copérnico, quando ele restaurou o Sol como centro do universo conhecido e deslocando a Terra. E tivemos a evolução de Darwin, quando descobrimos que não somos especiais na Terra, e sim uma dentre outras formas de vida. E agora descobrimos que não somos nem especiais em todo o universo, porque existe o Superman. Aí está ele, um alienígena, entre nós. Não estamos sozinhos. A senhora, como senadora dos Estados Unidos, diria confortavelmente a um pai em luto: o Superman podia ter salvado seu filho, mas por princípios, não quisemos que ele agisse. Não acho que ele não deveria agir. Acho que ele não deveria agir unilateralmente. Do que estamos falando aqui, então? Deve existir um Superman? Ele existe.